I'm gonna be the one that's taking over. Now this is what it's like when worlds collide. Energetic now. Thank you.
くらえ。ラウンド1。ファイト。機械中。くらえくらえくらえ。
Ready when I eat. Com você. Yeah!
Você está me subestimando demais. Posso captar os seus movimentos sem precisar enxergar. Round 3. Fight! Você está me subestimando demais. Posso captar os seus movimentos sem precisar enxergar.